Nos destaques do Panorama CBN de hoje, eu te conto que subiu para 19 o número de mortos devido às chuvas em Minas Gerais. Inflação bate 10% em 2021 e presidente do Banco Central se explica. E após vetar refis, governo cria programas para micro, pequenas e médias empresas renegociarem as dívidas. Panorama CBN. Olá para você que está ouvindo o Panorama. Eu sou a Juliana Prado e vou te contar em menos de 30 minutos tudo o que foi notícia nesta terça-feira, dia 11 de janeiro de 2022. Começa essa edição falando novamente sobre a situação de Minas Gerais, porque subiu de 9 para 19 o número de mortos no estado devido às consequências das chuvas nos últimos meses. A Defesa Civil Estadual divulgou esse boletim, incluindo mais 10 mortos hoje. E 5 deles morreram em Brumadinho, na Grande BH. As vítimas são pessoas de uma mesma família que tiveram o carro soterrado em uma estrada. E a atualização sobre o número de mortos nas chuvas inclui também 5 mortes em soterramentos e alagamentos que aconteceram em Ervalha, que fica na Zona da Mata, também em Caratinga e Dores de Ganhães, no Vale do Rio Doce. E também em Santo Antônio do Rio Abaixo, que fica na região central de Minas. E o novo boletim da Defesa Civil mostra ainda que aumentou o número de pessoas que tiveram que abandonar as suas residências no estado. Agora são 17.237 pessoas, segundo os números oficiais. São 94 pessoas a mais que ontem. E além desses dados divulgados pela Defesa Civil, os bombeiros também já informaram sobre uma outra morte relacionada a temporais em Ouro Preto. E prefeitos também já relatam que há pelo menos mais 20 mil pessoas sem casa em Minas devido aos impactos das chuvas. A situação é mais grave desde ontem em Governador Valadares, que fica no Vale do Rio Doce. Por lá, para você ter uma ideia, mais de 6 mil pessoas tiveram que deixar as suas casas devido a alagamentos. E esses dados ainda não foram contabilizados oficialmente pelo estado. O major Adelson Bento, que é diretor da Defesa Civil Municipal, disse ao longo da programação da CBN que o rio alcançou uma altura de mais de 4 metros e ainda há pessoas sendo resgatadas ao longo do dia de hoje. A gente avisou desde sábado passado, nós colocamos carro de som, as notas de imprensa e entrevistas também para a imprensa da cidade, né, avisando a população ribeirinha. Isso evitou vários problemas, mas sempre fica um ou outro familiar que não quer sair da sua casa. Então, quando ele fica alagado, isolado, pede suporte. Aí o Corpo de Bombeiros, a Polícia Militar, tem dado o aporte no sentido de resgatar essas pessoas. No total, 145 municípios de Minas estão em situação de emergência por causa das chuvas. E hoje, mais cedo, em entrevista à CBN, o governador de Minas Gerais, Romeu Zema, disse que o cenário atual em Minas é de guerra. Ele disse que o governo melhorou o sistema de alertas de risco nos últimos anos, o que tem evitado mortes. E Zema aproveitou também para comparar o número atual de mortos nos temporais, que são 19, com o número de 2020, quando mais de 70 pessoas morreram. Esse ano, nós já fornecemos para os municípios mais de 450 viaturas 4x4, que são caminhonetes que transitam em qualquer terreno, e elas têm condição de ir em zonas rurais, está avisando que vai haver inundação, que é para as pessoas evacuarem. E esse trabalho tem sido feito constantemente, porque muitas vezes ele é planejado. Você sabe que uma represa está com o nível de água subindo e que vai ser questão de 5 horas para ela começar a extravasar essa água, que é o limite máximo.
E atenção para você que é de Minas. As previsões apontam que os temporais em Minas Gerais devem continuar pelo menos até quinta-feira. E esse clima tem provocado abalos em barragens de mineração e de água. A CSN, que é a Companhia Siderúrgica Nacional, informou que uma barragem de minério em Rio Acima, na Grande BH, foi classificada como nível 2 de risco de rompimento. A CSN garantiu também que a barragem B2 não ameaça a população, porque todos os moradores da região que poderiam ser atingidos num rompimento já foram realocados. Além disso, o governo de Minas multou a Valourec em 288 milhões de reais por causa do transbordamento de um dique da empresa em Nova Lima, na Grande BH. Os rejeitos de minério e a água que vazaram acabaram atingindo a BR-040 no sábado, e o estado avaliou que houve prejuízos para o meio ambiente. E para fechar esse assunto, as mineradoras que são responsáveis por 31 barragens e que estão em algum nível de emergência para rompimento em Minas Gerais vão ter 24 horas para apresentarem relatórios sobre a situação de segurança dessas estruturas, depois dos impactos das fortes chuvas que continuam atingindo o estado. Essa determinação foi dada nesta terça-feira pelo governo de Minas e pelo Ministério Público Estadual. Eu trago para você agora atualizações sobre o acidente em Capitólio, em Minas Gerais. A Polícia Civil vai investigar se a construção de um mirante em uma área próxima à rocha que desabou em Capitólio pode ter influenciado no acidente. A suspeita é de que as obras possam ter causado algum tipo de impacto geológico e contribuído para o deslocamento do paredão que caiu e atingiu turistas no Lago de Furnas. Mas esse pode ter sido apenas um dos fatores para essa queda, porque especialistas já apontaram que a grande intensidade de fraturas, a movimentação de água por fendas e o volume de chuvas podem ter sido causas potenciais para essa tragédia. Esse mirante que eu contei para você fica próximo à rocha que desabou, mas não no exato local. Mas acredita-se que o peso do maquinário usado e até mesmo a limpeza da mata ciliar podem ter contribuído de alguma forma. O delegado que está à frente desse caso, Marcos Pimenta, disse que ainda é cedo para qualquer afirmação, mas que essa hipótese está sob análise. Ele também detalhou para nossa reportagem os próximos passos dessa apuração. Com relação uma obra de parque de lazer do Canyon ter influenciado o deslocamento da rocha, é muito prematuro afirmar qualquer tipo dessas ideias que estão circulando. Entretanto, a Polícia Civil não irá descartar nenhuma hipótese, mas com cautela, serenidade que o caso impõe. Vamos ouvir o proprietário da lancha, que não estava na embarcação quando do choque, vítimas que foram lesionadas, lesões leves, testemunhas que eles estavam no local. E posteriormente, já estamos em contato, na verdade, com um geólogo técnico formado, né, nesta área, que vai nos auxiliar. O Ministério Público Federal também instaurou um inquérito para apurar as causas da queda desse paredão. A Procuradoria informou que vai verificar quais providências devem ser tomadas para evitar que fatos semelhantes voltem a ocorrer no local. Hoje mais cedo, naquela entrevista ao Jornal da CBN que o governador de Minas, Romeu Zema, concedeu, ele disse que o laudo geológico que vai ser feito nos cânions do Capitólio pode levar meses para ser concluído. E só a partir disso vai ser possível ter uma análise segura sobre a região. Geralmente, análises dessa natureza levam alguns meses, porque tem que se fazer medição com solo encharcado, com solo seco. Então, para o solo lá estar seco, nós estamos falando aí de no mínimo 6 meses, porque vai levar um tempo para o solo secar. Então, não é nada que é feito de forma rápida, porque demanda esse ciclo do clima para que você tenha condição de assegurar um resultado que se aproxime da realidade. As autoridades que acompanham a tragédia em Capitólio decidiram encerrar hoje oficialmente as buscas no Lago de Furnas.
Então, 10 pessoas morreram na tragédia e todas elas foram identificadas. E as atividades náuticas por lá estão suspensas até que seja entendido o real cenário do local. Abro um espaço agora no Panorama para falar sobre a pandemia. Hoje, o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, disse que a variante Ômicron do coronavírus já é predominante no Brasil. Eu lembro você que o primeiro caso dessa cepa foi registrado no país no dia 30 de novembro. E agora essa variante já representa 92,6% dos testes positivos para detecção de Covid. Ou seja, ela é muito mais transmissível e ela também mata, porque a primeira morte causada por essa variante foi confirmada no dia 6 de janeiro pela Secretaria de Saúde da cidade de Aparecida de Goiânia, em Goiás. E sobre esse assunto, o ministro foi questionado sobre a subnotificação dos dados da Covid no Brasil, porque eu tenho certeza que você deve conhecer alguém que está com Covid nesse momento, mas no balanço diário que é divulgado pelo Ministério da Saúde, os dados sobre os casos ainda são muito pequenos. Isso porque há um mês aconteceu aquela invasão hacker no sistema do Ministério da Saúde que acabou bagunçando tudo. Mas o ministro disse que essa subnotificação de casos seria uma narrativa utilizada pela imprensa. Mas vamos com dados, né? A Associação Brasileira de Medicina Diagnóstica estima que existam mais de 1 milhão de exames da doença represados desde 10 de dezembro, quando os sistemas do Ministério foram invadidos. Queiroga disse também que esse assunto não acrescenta em nada à pandemia, mas ele reconheceu o aumento de casos da doença, em especial pela variante Ômicron. A variante Ômicron chegou, ela já é prevalente aqui no Brasil, nós estamos assistindo um aumento de casos, e como em outros países que têm uma campanha de vacinação forte como a nossa expectativa é que não haja um impacto em hospitalização e em óbito. Na economia, hoje o IBGE divulgou os números da inflação e o índice de dezembro teve um aumento de 0,73%, puxado principalmente pela alta dos combustíveis. E com isso, o país terminou 2021 com um acumulado de 10,06%, o maior dos últimos 6 anos. E para você ter uma ideia, a inflação de 2021 é mais que o dobro da registrada em 2020, quando ficou em 4,52%. Os números de dezembro ficaram um pouco abaixo dos de novembro, 0,95%. Inclusive, esses dados confirmaram a tendência de inflexão, com a desaceleração da inflação. Mas o acumulado do ano ficou longe do teto do Banco Central, que era de 5,25%. E todos os grupos pesquisados tiveram alta em dezembro. Mas o resultado de 2021 foi influenciado principalmente pelos transportes, com a maior variação de 21,03%. A alta foi motivada, claro, pela disparada no preço dos combustíveis. A gasolina subiu 47,49% e o etanol 62,23%. O segundo grupo com mais impacto foi a habitação, com 13,05%, resultado da disparada da energia elétrica e do botijão de gás. Depois do resultado dessa inflação, o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, publicou hoje uma carta aberta que foi encaminhada ao ministro da Economia e o presidente do Conselho Monetário Nacional, ministro Paulo Guedes, na qual ele explicou os fatores que levaram a inflação a terminar o ano de 2021 em 10,06%, bem acima do teto da meta, que era de 5,25%, que projetava
estava o Banco Central. Segundo Campos Neto, os principais fatores que levaram ao estouro da meta foram a forte elevação dos preços de bens, em especial os preços das commodities, a bandeira de energia elétrica, escassez hídrica, que foi acionada em setembro devido à crise energética, e também desequilíbrios entre demanda e oferta de insumos, o que gerou gargalos nas cadeias produtivas globais. E falando em combustíveis, a Petrobras anunciou hoje que vai reajustar a partir de amanhã, quarta-feira, os preços da gasolina e do diesel que vende às distribuidoras. Segundo a estatal, o preço médio de venda da gasolina vai passar de R$ 3,09 para R$ 3,24 por litro, o que significa um aumento de 4,85%. A Petrobras estima que a parcela da estatal no preço que vai ser repassado ao consumidor vai subir 11 centavos por litro de gasolina. Já o aumento do diesel vai ser maior, de pouco mais de 8%. Esse preço do litro do diesel vendido pela estatal às distribuidoras vai subir de R$ 3,34 para R$ 3,61. A Petrobras projeta que a sua parcela no preço cobrado ao consumidor vá subir 24 centavos por litro de diesel. E o último reajuste nos preços tinham sido feitos em dezembro do ano passado, quando a Petrobras promoveu uma redução no valor da gasolina de 3,13%. Em comunicado, a estatal disse que o ajuste é importante para garantir que o mercado siga sendo suprido e não tenha riscos de desabastecimento. Ainda falando sobre economia, depois que o presidente Jair Bolsonaro vetou o Refis, que é aquele programa que permitia a renegociação de dívidas de empresas do Simples Nacional e microempreendedores individuais, o governo anunciou hoje um programa para micro, pequenas e médias empresas regularizarem esses débitos. Essa medida ela foi editada nesta terça-feira e foi publicada em uma edição extra do Diário Oficial da União. E uma delas é o programa de regularização do Simples Nacional, que permite a esses empresários quitarem as dívidas com a entrada de 1% do valor do saldo, dividido em até 8 meses. O restante pode ser parcelado em até 137 meses, com desconto de até 100% de juros e multas. O limite do desconto é de até 70% do valor total dessa dívida, e a parcela mínima é de R$ 100 para micro e pequenas empresas e de R$ 25 no caso de microempreendedores individuais. Outra medida que foi anunciada hoje é a transação do contencioso de pequeno valor do Simples Nacional. Essa entrada também é de 1%, mas que pode ser paga em até 3 parcelas. O restante pode ser dividido em 9, 27, 47 ou 57 meses, com descontos de 50 a 35%. E essas medidas que eu anunciei para você, vale para as dívidas inscritas até dia 31 de dezembro, mas o valor tem que ser menor ou igual a R$ 72.720 ou 60 salários mínimos. Sobre esse tema, o presidente da FEComércio no Distrito Federal, José Aparecido Freire, disse ao longo da nossa programação que o programa não substitui o Refis e que o Congresso vai derrubar o veto. Não é que a portaria seja ruim, é que o projeto, na forma que foi aprovado no Senado e na Câmara, ele era mais completo, fazia uma adesão maior e poderia, inclusive, ajudar o governo a ter uma arrecadação maior. Com certeza, quando o Congresso voltar, provavelmente o veto vai ser derrubado. Já o presidente da Frente Parlamentar do Empreendedor, deputado Marco Bertaioli, avaliou que essa medida é um sistema diferente do Refis e, por isso, o Congresso vai trabalhar para derrubar esse veto do presidente. Além disso, ele reforçou que a ideia é prorrogar o prazo para adesão ao Simples Nacional
de 31 de janeiro para 31 de março. O que nós temos que colocar é a universalização e a simplificação do parcelamento através do Refis, como ele foi aprovado na Câmara Federal. Nós vamos continuar trabalhando pela derrubada do veto e vamos prorrogar o prazo de adesão ao Simples Nacional de 31 de janeiro agora para 31 de março. O Comitê Gestor do Simples Nacional vai se reunir ainda em janeiro para propor essa prorrogação para 31 de março. No mercado financeiro, a Bolsa de Valores de São Paulo encerrou o dia de hoje em alta de 1,59% aos 103.567 pontos. No mercado de câmbio, o dólar comercial fechou o dia em baixa de 1,67%, cotado a R$ 5,578. Já o euro terminou negociado a R$ 6,340, com uma desvalorização de 1,30%. No cenário internacional, a notícia que está bombando é clara sobre a variante Ômicron, porque em meio a essa proliferação dessa nova cepa, o mundo registrou pela primeira vez mais de 3 milhões de casos de Covid em apenas 24 horas. Esse é o quarto recorde diário de novos infectados nos últimos 8 dias. É claro que esse novo recorde foi novamente impulsionado pelos Estados Unidos, que registrou quase 1,5 milhão de casos, que é um novo recorde mundial e mais do que a Europa e a Ásia inteira juntas. E falando sobre a Europa, que também está com um ritmo de contágio sem precedentes, a variante Ômicron pode infectar mais da metade do continente nas próximas 6 ou 8 semanas. Esse alerta foi lançado hoje pelo escritório da OMS para a Europa, que teme que países com taxas de vacinação mais baixas entrem em um novo estado de colapso de seus serviços de saúde. De acordo com essa agência, que é um braço da OMS na Europa, a cada semana, 1% da população de cada um dos países do continente foi contaminada pela nova variante da Covid. E hoje essa mutação já foi identificada em 50 dos 53 países da Europa. Então, por isso, nesse ritmo, mais 50% da população da região vai ser infectada pela Ômicron nas próximas 6 ou 8 semanas. E no esporte, aquela novela do tenista Novak Djokovic continua. Segundo o jornal australiano The Daily Telegraph, Novak Djokovic é alvo de uma investigação das autoridades da Austrália para saber se ele mentiu no formulário de entrada no país. De acordo com esse jornal, o tenista teria feito uma alegação falsa de que não viajou nos 14 dias antecedentes à viagem a Melbourne, na Austrália. O número 1 do mundo teria assinalado não na pergunta se viajou ou se viajaria nos 14 dias anteriores ao voo para a Austrália. Mas, de acordo com as postagens dele nas redes sociais, o sérvio teria estado em outros países antes da viagem para a disputa do Australia Open. E caso essa investigação confirme a alegação falsa do tenista no documento de entrada na Austrália, ele pode ser preso com uma pena de até 12 meses de prisão. Porque dar informações falsas ou enganosas ao governo australiano é considerado uma ofensa grave e, por isso, a pena máxima pode ser de até 12 meses de reclusão. Vou embora hoje com Queen, porque hoje faz 37 anos da primeira edição do Rock in Rio e a música Love of My Life do Queen que você está ouvindo agora ficou marcada para sempre na história da banda, porque 300 mil pessoas cantaram a capela dessa música. Fato esse que foi até lembrado no filme do Queen, o Bohemian Rhapsody. Quem não viu tá atrasado, hein? Everything's all by the way.
E é nessa vibe que eu vou ficando por aqui em mais uma edição do Panorama CBN. Muito obrigada pela sua companhia de hoje. O roteiro dessa edição foi escrito por mim, a montagem e a sonorização são do Fernando Paes. E você pode me encontrar lá nas redes sociais, no @juliana_deprado no Twitter, e no Insta é só procurar por @juliana_deprado. E também tem o e-mail juliana.prado@cbn.com.br. E não se esqueça que amanhã a Bianca Santos está te esperando na primeira edição do Panorama CBN. Beijos para você e até mais! Panorama CBN. As principais notícias do dia em menos de meia hora.